Nossa, que bad. Oi, Estão oi. mandando eu te matar a todo instante, mas eu falei que eu não mato. Eu não vou Como te assim me matar, matar? tia. Eu não vou te matar porque eu vou poupar vocês. A gente tem um sentimento aqui, tá entendendo? Então é o seguinte, tia. Sim. Eu nem roubei quase nada, olha só. Olha só. Ó, estão mandando te matar aqui, ó. Como assim mandando Não me dá, ó. matar? Olha só, ô verdinha. Ô verdinha. Verdinha? Ah, eu tô ligando errado. Quê? Muito bom, cara. Ele é louco. Muito bom, velho. Ele é muito doido, mano. Eu não entendi nada, velho, quando ele. Muito bom, mano. Ele ligou errado. Não sei se o pessoal clipou, galera. Cadê? Muito bom. Não tava entendendo nada, gente. Ele tá falando que ia me matar. Ele pega 280, 300 em ondulação 300. Sempre que ele digita tia. Falei, peidorreiro, vai roubar meu carro e vai largar na tua favela? Caralho, carro é esse aqui, mano. Ah, sabe como que é, né, xixi? Caraca, tia, tá na nave do ano, hein? Cortando, Cê é né? O Laranja louco, tá cara. aí? Quem? O Laranja veio pegar o cartão já, deixei Ah, com ele. Ô, Xexes, Xexes. tá. Oi. Você tá Põe onde, Laranja? a máscara de unicórnio, velho, pra tu ficar igual aquele pilícia Valeu, lá. galera. Alô, valeu, tia. Não, mano, eu tô de barbuda americana já. Onde é que você tá, cara? Tô dentro do Nióbio. Ah, tá, só você já, tá. Não É, sabia. mas não sei se vai fazer não, porque tá caixa baixa ali junto também, marcou os dois horários juntos, Ih, caralho. é, Tem mas o que ver que quem você tá marcou precisando? primeiro aí. Então, tipo assim, eles marcaram pra 9 horas, a polícia pediu pra esperar um pouco pra dar uma Ah, segurada. mas daí ninguém tem culpa, né? Até explicar que sim de corpo não é tomada, mó bela. Então. Alguma coisa não? Não, era só falar Nem. contigo mesmo. Tá só. Que tá rolando com o Underground, você sabe? Não. Eu fui lá Eles estão pedir o em carro, ritmo então de pra. guerra. Vai ter guerra. Não sei. Sei lá, eu Tava perguntei pelos pro chefe. 4 ou 5 blindados, todo mundo vestidinho. É, então, tá todo mundo com
fora. Nossa, que perda de catapica, viu? É, pra geral, porra, ninguém tava vendo ninguém aí dentro, tá? Mundo disperso. Fechou, fechou. Fechou? Fechou. Nossa, eu acho que eu matei um. Eu acho que o Paulo tá apaixonado. Como assim? Ele me ligou. Que você ele, fez desculpa, moço. É, ele me ligou e falou bem assim. Eu tô mandando eu te matar, mas eu não vou te matar, não. Aí eu, ai, como assim? Você? Não, aí eu, como assim, Paulo? Ele, verdinha, a gente tem uma coisa em comum, a gente tem um sentimento. A verdinha, cara. Eu vou ligar zoando ele, perguntando que história é essa da verdinha que ele tava me convidando pra jantar 2 minutos atrás. Ai, mano. Alô, tia! Que história é essa, Paulo? Não, o Paulo é mulherengo, tio. Que história é essa? Você tava me chamando pra jantar romântico 2 minutos atrás, agora você tá me chamando de verdinha? Não, eu falei errado aí, entendeu? Ah, você falou errado? Relaxa, meu coração é todo seu, Paulo. Ah. Meu coração bombeia 2 litros de sangue por minuto pra você. Ah, imagino. Entendeu? Aham, tudo bem. Tá bom, fica tchau. Fica tranquilo, que o meu coração é seu, viu? Tá com ciúme, é? Jamais. É porque, né, você me ligou primeiro falando que ia me matar. Eu falei, ué... Por que você vai me matar? E depois me chamou de verdinha, eu entendi menos ainda. Eu não quis, agora que você tá, velho. Agora você tá com ciúme, né? Ah, tô morrendo. Não, nervoso não, viu? Eu sei que o Paulo é mulherengo. O Paulo, ele seduz todas. Seduz todas? Meu Deus. Boa sorte pra verdinha, então. É, né? Sim. Tchau. Tchau. Eu acho que ele babou o celular, amor. Meu Deus. Eu não posso com esse beijo, velho. Deixa eu ver quem que tá me ligando. Alô? Tia, oi. Almeida aqui. Oi, Almeida. E o carango? Tá usando tô ou pode bonitinho, prestar? Mano. Qual carango? Qual deles? Deixa eu ver se tem algum aqui. Eu tenho uma moto só. Uma moto? Qual que é? Uma Redo 1200. Tem droga aqui, tá? Eu tô com a Polo. Fechou. Traz aqui, vem aqui. Eu sai na DK, então. Fechou. Oi, galera. Gente, o Paulo me ligou, foi muito bom, do nada. É Insta. Exclamação Insta. Oi, gente. Valeu pelo beat. Salve.